Bom dia, boa tarde, boa noite, queridos Rogerinhos do mundo inteiro. Espero que estejam todos bem. Estamos aqui para mais um episódio de Não É Tão Difícil, oferecido pela Power Educa, que sou eu, Giovana Cordeiro, e Beatriz Mendes. como vocês sabem, a gente grava os conteúdos antes, até porque quando vocês estiverem vendo este episódio, eu estarei de férias. Então, a essa altura do campeonato, com certeza a gente já decidiu o livro que vamos discutir lá em agosto, mas eu não tenho como anunciar, pois eu não prevejo o futuro. Então, fiquem de olho, vocês querem saber qual é o livro que a gente vai ler juntos, se quiserem, vejam lá no Instagram que com certeza a gente já anunciou. E assim que a gente souber, provavelmente julho, a gente vai começar a falar o nome aqui, porque a gente já vai saber. Então, se quiser ler o livro com a gente para discutir lá no final, veja lá no Insta, no meu Insta, ok? Giovana.cordeiro, arroba a Giovana com dois N's ponto Com GI cordeiro. dois N's. Não faça Com que nem uma GI dois médica que já N's. escreveu meu nome com DJ. DJ Giovana. É isso aí. Enfim. Tiofana. Bom, gente. Já falamos sobre leituras do momento, já falamos sobre situações com alunos que nos impactaram. Então hoje viemos aqui, eu esqueci como conjugar o verbo. Viemos Vinhemo, aqui, nós vinhemo. nós viemos para Aê. falar sobre os desafios atuais da educação. Eu tenho aqui algumas anotações, a Bia com certeza também tem alguma coisa ali. Bom, quando eu começar a falar, eu já vi que eu não vou parar porque um tópico puxa o outro. E você, Bia, o que que você acha que é o desafio atual da educação? Eu acho que são muitos. Eu São. acho que são inúmeros, mas eu anotei cinco. Anotei cinco aqui comigo. Posso. A Giovana falou que é pra eu ir embora, eu ia falar outra Vai coisa. embora. Qualquer coisa, Mas se eu você tô quiser. tentando. Eu posso comentar no meio, não sei, mas vamos ver. Porque eu não Tá sei o bom, que a Bia anotou, primeiro gente. desafio é as metodologias. Vamos começar por aí. Tem muita escola que ainda é muito. E aqui eu tô falando de escola, então vamos lá. As metodologias. Qual é o escopo educacional que você está falando, Beatriz? Escola. Fui pesquisar bastante, gente, para falar sobre isso. Para quem não sabe, eu e a Giovana, a gente é professora. Eu acho que se você já está aqui ouvindo, eu acho que vocês sabem disso. A Power Educa não é uma escola, mas é uma empresa educacional. Mas eu e a Giovana, nós damos aulas para alunos. E tecnicamente não, a gente se especializou nisso. Eu me especializei mais nessa área de educação e negócios, e a Giovana tá indo nessa área de aprendizado de segunda língua já quando se é adulto. Então a gente é bem bem focado nessa coisa de adulto. Então, para falar um pouco sobre os desafios da educação, eu pensei muito no que as pessoas perguntam pra gente bastante, e muita pergunta que eu recebia quando eu ainda estava ativa no Instagram, porque para quem não sabe, gente, eu não tô mais tão ativa no Instagram, por isso que a Giovana falou: vai lá no Instagram da Giovana. Só quer dizer que se você me manda mensagem e não vou responder, óbvio que eu vou, mas pode ser que eu demore um pouco mais, tá bom? Mas você pode falar comigo também pelo Instagram da Giovana, que ela me passa as mensagens. Então vamos lá. O que que as pessoas me perguntavam bastante? Sobre ensino nas escolas. E a minha experiência com o ensino de escola, ela foi muito breve. Então o que eu vou falar aqui, gente, é de pesquisa, é de relato de colegas meus que trabalham na educação fundamental. E médio, né? Ensino médio e ensino fundamental. Eu hoje moro com meu namorado tem dois filhos adolescentes, um deles ainda tá na fase escolar, a outra já terminou a escola, mas quando a gente veio morar junto, ela ainda estava na escola, a gente conversava muito sobre isso, então eu tô pegando mais nesse sentido. A pesquisa que eu fiz, relatos de profissionais e relatos de pessoas em idade escolar, tá? Então, só para dar um escopo para vocês, eu não estou falando da minha experiência pessoal trabalhando em escola, ok? Então vamos lá. Em relação às escolas, eu acho que o que a gente tem muito de desafio são as metodologias. Por quê? Porque elas são várias, porque elas são inúmeras e porque muitas delas estão defasadas. E algumas são experimentais. E eu não acho que essas experimentais elas estão indo para um caminho muito bom, tá? E aqui eu vou me explicar. Então vamos lá. Da tradicional, o que que eu acho que é um problema? Existe uma questão do ensino tradicional que não leva em consideração
As novas composições, umas novas composições familiares, tá? Isso é uma coisa que vem desde quando eu era criança, que já não observava isso, e que, né, não, gente, eu sei que as pessoas falam, ah, mas a escola não serve para isso. Tudo bem, a escola não tá lá para educar a pessoa no sentido de você tem que casar com um homem e ter filhinhos, gente, não é isso que eu tô falando. Mas o que eu estou dizendo é que quando a escola ela não olha para esse contexto macro, ela se transforma muito tradicional, ela não entende a realidade da criança que está entrando na escola. E a gente sabe que quando você não entende a realidade da criança que está entrando na escola, muitas vezes você pode ensinar coisas que não fazem parte da realidade dela. E se você não traz quando a criança começa a crescer, se você não segue essa realidade, isso é um problema. Então, é essa questão tradicional. E aí tem as experimentais, que é tipo, vamos fazer todas as realidades. E tudo vai ser muito legal. E a gente vai trazer, ai, coisas muito, muito interessantes. E a gente não vai mais alfabetizar as crianças. A gente vai falar sobre contextos de, sei lá, da cozinha italiana, porque essas crianças elas têm que saber disso também, é o contexto mundial, e a gente não vai alfabetizar. Então, o que que eu quero dizer com metodologia? A gente vai ter a muito tradicional, que vai fazer aquela coisa de a gente vai te ensinar exatamente o que está na cartilha, né, para usar a linguagem, assim, a gente vai fazer exatamente o que está na cartilha e a gente não vai discutir outras coisas. Eu sei que a Giovana ela tem alguns elementos que ela pode trazer em relação a isso, porque ela sabe mais dessa questão de linguística, de linguiça, é ela quis jogar minha dignidade no lixo. A falei gente tá discutindo bonito. uma séria. Mó série do nada, linguiça. Mano, ó, Louca. Ai, gente, gente, mas desconsidera. precisa desse momento no podcast, senão a gente não dá risada nunca. Então, a Gi, ela tem mais essa coisa da linguística e ela vai trazer. Então, vamos lá. Quando a escola é muito conservadora, ela vai ignorar a realidade dos seus alunos. Ela vai falar, não, ignora tudo isso aqui, você vai aprender o que que B mais A é, o que que C mais A é, o que D mais A é. Então, bá, cá, dá, e é isso. Acabou. Fim de papo, vai para sua casa e não enche o saco. É isso que vai acontecer. E a outra, que é o que eu falo, que é o que eu falo, não, gente, ela realmente é experimental, é uma coisa muito mais assim. Ai, o que são sílabas? Joãozinho, o que é sílaba dentro do seu contexto? E aí o Joãozinho fala: sílaba? O que é sílaba? Eu não sei o que é sílaba. Vamos discutir a sílaba. Faz uma roda para discutir a sílaba, sabe? Assim. E eu acho que seria muito interessante, por exemplo, que a gente traga mais para frente um pedagogo para discutir com a gente, sabe? Tanto o pedagogo de uma coisa mais conservadora, quanto um pedagogo de uma coisa mais experimental, para realmente entender esses pontos. Porque quando eu observo, o que eu vejo muito? Eu vejo desde, assim, eu tenho contato com uma criança em fase de alfabetização. Que a professora mandou, sabe, assim, tipo, mensagem para a mãe falando: olha, a letra dele é sem condições, tome providências. E a mãe teve que comprar livro de. Como é que fala? Para escrever? Esqueci Caligrafia. agora. Caligrafia. E a mãe teve que comprar todas umas apostilas de caligrafia. O menino tem que estar lá estudando sempre. Mas por quê? Porque a professora mandou e falou: olha, dê um jeito, tá muito ruim. Tem que acontecer. Isso é uma coisa um pouco mais tradicional. Até criança da mesma idade, aonde a letra é horrorosa. A mãe ficou preocupada, foi até a escola e falou: gente, o que que eu faço? E os professores falaram: ah, você não precisa se preocupar, porque nós estamos no desenvolvimento 4.0 da tecnologia. Ele precisa saber digitar e não escrever. E tipo, oi? Sim, gente, isso não faz sentido nenhum. Então a gente tem esses dois opostos. Então eu acho que um grande desafio da educação, primeiro de tudo, é a escolha da escola, tá? É entender escolas que são sérias, que entender que você que eu e aí eu tô respondendo bastante as pessoas que me perguntaram, tá? Então, se você tá aqui ouvindo e me perguntou sobre ensino de escola, eu acho que assim, você como pai ou como responsável pela criança que está nessa fase escolar, precisa compreender que você vai ter que estar muito interessado nessa jornada da tua criança na escola, porque não dá para você ficar colocando tudo nas costas do professor. Uma, que isso não é justo, isso não é. O professor não está lá para ficar fazendo isso. E outro, que você precisa saber o que que você espera da educação desse seu filho. Porque, assim, eu vejo inúmeras pessoas hoje em dia falando sobre
colocar crianças em métodos Montessori. Mas aí você vai ver todas essas crianças que cresceram com método Montessori e elas chegam na fase da adolescência, elas não sabem um monte de coisa. E aí você tá vendo um monte de criança falando, olha, eu tenho muitas habilidades XYZ, mas eu não sei fazer equação de segundo grau para Enem, porque eu fiz uma educação que não focava nisso. Então, assim, primeiro de tudo, o plano de desenvolvimento da criança tem que partir de casa, tem que partir do responsável, tá? Se o responsável não sabe que plano que ele tem para aquela criança, isso se torna um problema, porque daí você vai ficar ou pingando essa criança em metodologias diferentes, ou você não vai saber o que vai fazer, ou você não vai nem entender os problemas que ela pode enfrentar na escola, e isso não é problema do professor, tá? Vamos partir por aí. Isso é problema do responsável daquela criança. Então, eu acho que esse é um grande desafio em relação às metodologias, porque, gente, metodologia não é milagre, metodologia não é mágica, metodologia existem várias e você precisa entender. Então, eu acho que, assim, respondendo melhor ao que me perguntaram, é, você tem dúvida sobre o que, que você, qual que é a melhor metodologia, qual que é a melhor escola para o seu filho? Você primeiro precisa sentar e entender qual que é a sua realidade. Qual é a minha realidade? Minha realidade é, não tenho dinheiro, eu só vou conseguir colocar na pública? Vai ver qual é a melhor pública da sua religião. Da sua religião, é ótimo, da sua região, eu tô falando bem. A Bia tá boa hoje. Nossa, hoje eu tô... Gente, isso aqui se chama muito trabalho, tá? É, eu tava escrevendo desde as 10 horas da manhã. Eu acho que todo meu raciocínio linguístico foi pra escrita e a fala não tá funcionando mais. Veja a melhor escola pública da sua região. Não, eu tenho uma grana e eu quero que meu filho aprenda a ler e escrever com 4, 5 anos. Então, você vai atrás de uma escola que comece a alfabetização na cidade. Bia, não existe. Existe? Ah, existe. Conheço várias que fazem já a partir dos 4, 5 anos, já começam a alfabetizar as crianças. Então, você vai nessa escola. Porque, mas isso tem que ser uma decisão muito consciente do responsável da criança. Você é responsável da criança. Você quer que essa criança seja alfabetizada nessa idade? Vai. Eu quero que minha criança tenha um desenvolvimento motor muito bom, porque eu acho que esporte é muito importante. Vai. E porque, assim, existe essa coisa da educação positiva, que eu acho muito boa. Aliás, eu leio umas coisas da educação positiva, eu converso muito disso com a minha irmã. E a gente começa a perceber que antes da educação positiva se tornar uma grande questão, minha mãe já fazia, né? Minha mãe já era super adepta da educação positiva, só que ela fazia direito. Mas a gente precisa lembrar uma coisa. Por que, que eu falei da educação positiva? Porque na educação positiva a gente fala que a criança tem que ter escolha. Só que antes da criança escolher, quem faz o filtro e a triagem é o adulto. Então não adianta nada você falar, filha, você quer ir nessa escola ou nessa escola? E você não saber sobre as escolas. Então, assim, você precisa saber o que está acontecendo. Você pode, assim, se seu filho já é mais velho, já tem mais esse poder de decisão e tudo mais, você pode falar, olha, nessa daqui você vai ter mais esporte. Nessa daqui você vai ter mais leitura. Qual você prefere? Se você quer ir por esse caminho, tudo bem. Mas antes de chegar nesse ponto, você tem que ir atrás. Então, assim, relação à metodologia, o que eu tenho a dizer? Você vai ter o mais conservador e você vai ter o mais experimental. Quem escolhe é você responsável, tá? Eu, como profissional, gosto mais de um elemento, mas isso não quer dizer que ele é o único. Mas você tem que entender as consequências disso. Isso é muito importante, porque isso é o ponto que ninguém está olhando. Ninguém está entendendo as consequências disso a longo prazo. E a sociedade não está preparada para as consequências a longo prazo. Então, esse é o meu ponto inicial. Esse é o meu primeiro ponto. Eu vou passar para o Giovanni, antes que eu comece a me repetir muito. É, porque só o primeiro ponto já foi aí longos minutos. Falei. Bom, primeiro eu acho que a Bia pode falar com propriedade de métodos experimentais, pois quando ela era criança foi o que ela teve, tanto que ela só aprendeu a escrever e ler com 8 anos, né? Não, não estou mentindo. E uma coisa que a gente tem que lembrar, antes de eu colocar o meu primeiro ponto, gente, a gente tem que lembrar que esse método, não esse método, mas esse formato de escola que a gente tem, todo mundo em fileirinha, o professor lá na frente, não sei o quê, é um formato europeu. Eu não sei exatamente se em inglês ou francês, mas é um formato europeu, que ele não é para formar pensadores, ele não é para formar intelectuais, ele é para formar operários que entendam e executem processos, operários no sentido de, assim, hoje em dia, traduzindo para os moldes de hoje em dia,
Médicos, desde o médico, que é uma área super valorizada, até a pessoa que faz o trabalho braçal que ninguém quer fazer. Então, assim, é para você ser um funcionário, seja lá de qual área for. É só isso. Ah, mas eu quero que o meu filho seja, tenha contato com alta cultura ou com questões intelectuais. Então, caraca. Falha no engano aqui no áudio da Bia. This girl, pode deixar cair o microfone. Então, se você quiser, aquilo que a Bia falou, você tem que saber o objetivo que você tem com seu filho, porque é você que vai ter que trazer. Inclusive, eu sei que não é acessível para a maior parte da população, mas eu sou a favor da legalização do homeschooling. Eu acho que se a família tem condição de ser família educadora, eu sigo algumas famílias educadoras no Instagram, eu acho incrível o trabalho delas. Se a família tem condições e se os pais vão de fato estudar para tal, eu acho que é isso aí. Se você não tem condição, pelo menos fazer o tal do after schooling, que é complementar o que o seu filho viu na escola. Esse eu acho legal. O homeschooling eu sou contra. Eu sou bem contra por N motivos, já discutimos eu e Giovana. Mas, e depois qualquer coisa a gente pode até fazer um episódio para falar sobre isso. Mas o after schooling eu acho legal. Eu acho bacana. Agora, homeschooling nem. No Brasil? Nope. Por isso que eu falei, é pouquíssimo acessível, mas quem de fato tem as condições, eu acho que é bom. Então, o meu É, primeiro porque ponto, eu quem tem acho. as condições de. É só um corte rapidinho, gente, só para vocês terem uma noção, para não ficar. Oh, meu Deus, Beatriz enlouqueceu. É, quem tem as condições, abre uma escola. No Brasil, quem tem Assim. condição de fazer homeschooling, abre uma escola. Consegue fazer o processo para abrir uma escola. Então, eu não acho que é legal você ir lá e falar: não, beleza, faz o homeschooling, porque isso abre precedente para muita coisa péssima, sabe assim. Cultura brasileira não está preparada, sabe? Sociedade não está preparada. Então, assim, você tem dinheiro para fazer homeschooling? Abre uma escola. Mais legal, Show. mais negócio. Não vou colocar meus pontos de homeschooling, senão eu vou desvirtuar o episódio. Mas para mim, antes da gente falar de qualquer ponto sobre educação, antes de falar sobre metodologia, antes de falar sobre o que é o meu segundo ponto, que é falta de uso de evidência científica, quer dizer, que é todos os outros meus pontos, a gente tem que ver que não existe a real valorização da educação no Brasil. E aí, você pode estar pensando assim, Giovanna, não, mas como assim? A gente sabe que a educação é muito importante, mas o que a gente fala e o que a gente faz são coisas completamente diferentes. Se você chega para uma família, qualquer família, não estou falando família rica, família pobre, família classe média, família, qualquer uma. Você chega para uma família assim e fala: ô, você acha que a educação é importante? Acho. Tá bom, seu filho precisa de um livro de R$ 50. R$ 50 um livro? Mas que absurdo. Aí você tá lá pagando 100 conto pra sua família no McDonald's. Mas o livro de R$ 50 é que era caro. Entendi. Ok. Ou então, isso eu já vi na minha própria família. Diversas e diversas vezes. Assim, que a família se reuniu para um almoço, etc. E aí estão comentando sobre a escola das crianças. Tipo, ah, porque a professora pediu tal coisa. Eu acho que essa professora tá maluca. Isso que ela pediu não faz sentido. Não que eu acho que você tem sempre que dá razão pro professor. Eu acho que você tem que estar de olho mesmo no currículo do seu filho. Agora, toda vez batendo o professor, porque é isso que eu escuto, toda vez, isso que a professora tá fazendo errado, isso é ruim, isso é aquilo, essa professora tá maluca. Você foi conversar com ela por quê que ela tá dando aquela atividade? Porque se ela não souber o porquê, aí a gente tem um problema. Você não pode dar uma atividade que você não sabe por que você não deu. Agora, se você for, ela souber o porquê e você não concordar com o porquê, aí você troca seu filho de escola. Porque era o que eu sempre falei. Eu entendo que ela pediu isso por X motivo. Essa faz parte da metodologia dela. Ai, mas isso não serve para nada. Na sua concepção. Então, se você acha que não serve para nada, você troca o seu filho de escola. Agora, ficar batendo no professor por bater não mostra grandes coisas. Então, assim, não existe a real valorização da educação no Brasil. A gente fala que é importante, mas tanto as políticas públicas quanto as atitudes individuais não vão de encontro a esse dizer. Então, daí vem tudo. Vem o problema que a gente tem nas escolas, vem o problema que a gente tem nas famílias, vem o problema que a gente tem
nas políticas públicas. Daí vem todo o problema. Então, esse é o meu primeiro ponto. E eu tenho só mais um ponto, só que esse segundo ponto tem quatro subtópicos, mas é rápido. Quer falar mais um ponto, Pia? É, eu vou falar rapidinho, só porque eu acho que o meu primeiro foi o maior. E eu só queria, para juntar com o que a gente vai falar e juntar com o nosso próximo episódio, eu acho que também um outro desafio é a formação de professores. Gente, hoje você tem licenciatura que você faz, sabe, assim, de um jeito bem rápido, prático e fácil. E assim, vou dar exemplos que eu e Giovana conhecemos, não vou citar universidades, porque, né, a gente não quer nenhum tipo de problema legal. Mas tem universidade aí que dá curso de letras e não ensina linguística. Não ensina, gente. Não é que não tem, que é superficial. É, não tem. Não ensina. Eles ensinam gramática, tópicos de, alguns tópicos de, tipo, como dar aula e ter disciplina, um pouco sobre literatura, no sentido de classicismo, barroco, essas coisas assim, tipo, que é bem aqui, rapidinho, tal. Fala um autor aí da época do romance, segunda fase é tudo triste, daí vai para a terceira, chega o realismo, lê essa de Queiroz e bum, modernismo, sabe? Vai lá, é assim que funciona, é assim que vocês vão explicar. E tipo, e sobre português, vocês vão falar oração subordinada, oração aditiva e beijo, tchau, sabe assim? Então você fica 4 anos na faculdade para aprender melhor o que você aprendeu no ensino médio. E Um esses curso de cursos nem letras são não de é 4 anos, isso. são de Não, 3 anos hoje em três. dia. É. E você sai aí com uma licenciatura apto para dar aulas na escola. E assim, gente, se você faz. Não, para mim não existe. Não, entra na minha cabeça existir um curso de letras aonde você não vai aprender semântica. Sabe assim? Aonde você não vai ver. Mesmo que eu odeie, saussure, sabe assim, você não vai entender a ideia, você não vai entender o que que é a ciência, o que que é linguística. Gente, sociolinguística, sabe assim, sabe, cognição, tem que aprender essas coisas. Eu, Beatriz, sou formada em letras, Giovana sabe, eu não sou uma pessoa super linguística, a não ser que seja a linguística do inglês, que eu gosto. Mas eu não sou a mais. Nossa, eu vejo uma arvrinha gerativa e fico. Não, é comigo. Mas eu sei fazer. Eu Se você me der uma fico. frase e falar, faz aí a arvrinha gerativa, eu sei fazer. Eu vou relembrar, eu vou sentar, eu sei do que você está falando. Eu consigo, por exemplo, se eu tenho um aluno em aula que está fazendo o mesmo erro sempre, eu consigo parar para pensar da onde que está saindo a questão linguística daquele aluno. Eu consigo pensar em formas, eu consigo pensar em meios de ensino, tudo isso. Mas assim, se você não teve esse background, esse fundo, esse pano de fundo, sabe, esse ensino, como é que você vai fazer isso? E professores estão sendo formados assim. Então, assim, esse é um grande desafio. É um grande desafio, porque a formação dos professores está uma porcaria. Está muito ruim. Mesmo. Mesmo, assim. E aí eu acho que isso contribui muito também para a tristeza do professor, que assim, você vai, aí você é um professor que aprendeu tudo isso, e aí você vai para o mercado e você vai bater de frente com esses professores que não aprenderam isso. Para ganhar a mesma coisa, para ter, sabe, o mesmo cargo. Às vezes, esse professor que não aprendeu tudo isso, gente, pode soar o mais elitista possível. Agora, para pra pensar. Você se esfolou 5 anos numa faculdade federal, aprendeu linguística, aprendeu literatura, escreveu teu TCC, fez e aconteceu, participou de coisa, teve horas, monitoria, dadada. Você chega numa escola e, sei lá, tua coordenadora se formou na Unesquina em 3 anos e não faz a mínima ideia do que é metade das coisas que você viu. E aí você fica lá dando aula para ganhar menos. Gente, não é legal. Não é bacana. Qualquer pessoa que está no mercado de trabalho sabe disso. É aquela coisa, você é estagiário, mas teu chefe sabe menos que você. Tipo, não faz sentido, gente. Não faz sentido. Então, isso é complicado. Eu acho que isso é uma desigualdade no sentido de realidade, mercado, e é uma coisa que você vê muito na educação, mas muito na educação.
Quantas e quantas vezes? E aí eu posso dar um exemplo claro. Eu e Giovana, a gente não trabalhava dando aula de inglês em escola com outros professores. A gente se esfalfando para fazer aluno aprender, fazer acontecer, para ter dono de escola que vira para nossa cara e fala: "Não, mas fulaninho que nunca estudou nada, mas passa filme na sala, os alunos gostam mais, então fulaninho vai ganhar mais." Brother, é sério isso? Eu já olhei pro coordenador dessa época, eu olhei bem nos fundos do Sério coordenador isso? e eu perguntei exatamente com essas palavras: "Então você prefere um professor carismático do que um professor bom?" E ele me respondeu: "Sim." Aí eu pensei: Entendeu? "Beleza, fechou aqui." Essa é a realidade. Então, existe um grande problema, gente, na formação desse professor. Esse é um grande desafio para a educação. Porque quando a gente fala que a educação é, sim, uma troca, né? As pessoas pagam, né, para ter educação, tem essa coisa da mercadoria. A gente não está falando que tem que sucatear. A gente não está falando que você, então, tem que colocar qualquer pessoa para fazer isso, que já que é uma troca. E as pessoas não levam isso a sério. Então, assim, formação de professor, complicadíssimo. Cada vez mais escolas contratam pessoas que não têm licenciatura, cada vez mais. E o tanto, gente, o tanto que eu já vi, e isso é muito grande. Vocês que, se tem alguém aqui ouvindo que vai fazer licenciatura de matemática, fique triste, porque a maioria dos professores hoje em dia contratados nas escolas, eles são engenheiros, eles não são professores de matemática. Então, assim, sabe? Então, é esse o ponto que eu acho que é um grande desafio para a educação. Enquanto educador não for levado a sério, vai continuar esses problemas. Porque esse é o ponto, educador não é levado a sério. Pois é, pois é. E nem assim, eu acho que a gente tinha assim que lutar para que os licenciados fossem preferência ou fossem únicos a serem escolhidos nas escolas, para depois a gente brigar pela qualidade da licenciatura. Mas olha, eu fiz licenciatura e teve um pessoal que se formou comigo que assim, foi saiu já sendo professor de português e escrevia mal, no sentido de escrever casa com Z. Eu já vi a pessoa escrever casa com Z. Eu vi com estes dois olhos aqui. Então, assim, e a pessoa já dava aula e eu fico pensando. Pra mim, e aí a pessoa pode falar: "Ah, Giovanna, isso é elitista, você é uma filha da mãe, eu quero que você morra." Você pode falar o que você quiser. Pra mim, não cabe na minha cabeça não existir um processo rigoroso pra pessoa poder ser professora, pra pessoa poder pegar a licenciatura, no sentido de tão rigoroso quanto uma prova de residência Uma dos OAB, médicos. entendeu? Uma OAB. Para mim, você tinha que passar por provas teóricas e práticas até conseguir um certificado de essa pessoa estar qualificada. Tem que saber se você sabe escrever bem, se você sabe preparar aula, se você sabe responder pergunta, se você sabe se conduzir como pessoa, se você sabe achar o problema do aluno. Não me cabe não ter prova de título, por exemplo, no sentido de provar que você sabe aquilo para poder exercer. Você pode Sim. exercer sem as pessoas saberem se você sabe exercer e não. Se você tem filho na escola, ninguém sabe se o professor sabe dar aula ou não. Ninguém contratou ele baseado na habilidade dele. "Ah, mas teve prova de dar aula." O coordenador sabe o que é dar aula? Talvez. Então, sei, né? Enfim, mas esse não é o meu ponto. O meu segundo e último ponto, que aqui eu só dei uma pistolada, o meu segundo e último ponto, que aí também é uma pistolagem, que, gente, não tenho como não dizer que há falta de uso de evidência científica. Eu não sei o que acontece. E eu, assim, eu não sei mesmo o porquê. Mas no Brasil, a gente tem uma hostilidade. Não é que a gente tem uma indiferença, a gente tem uma hostilidade em relação à prática com evidência. Falar em evidência científica no campo da pedagogia, no campo da educação, você é recebido com hostilidade. Eu não sei porquê. Eu tenho meus chutes, claro. Né? Tipo, que as pessoas têm preguiça de estudar, que o pessoal vê ciência como elitista. Eu tenho os meus chutes, mas eu não tenho eu não sei por quê. Não pesquisei isso, não sei por quê. Isso recai em algumas coisas. Uma que eu quero recuperar, uma que a Bia falou, de usar métodos experimentais na escola. Tem gente que inventa método e está aplicando no seu filho sem saber se aquilo funciona. Eu não sei te dizer o quanto antiético isso é. Isso é imoral e antiético, é ridículo. E isso existe muito, porque eu já fiz estágio em escola e eu já vi isso acontecer. Então, ridículo.
E eu queria pegar uma fala, porque aqui eu assisti um podcast do Wesley Podcast, né? Do Wesley de Lanogar. Ele fez um podcast com o Lucelmo Lacerda, que ele é especialista em educação, baseado em evidência, e ele foca muito em educação especial, porque ele é autista e o filho dele é autista. Então, assim, eu vou acabar. Como eu vou pegar as falas dele, eu vou acabar falando de educação especial, mas eu não sou especialista em educação especial. Eu quero pegar o cerne, o core do que ele falou sobre educação. Que ele diz assim, e que é verdade, que a educação no Brasil, ela é baseada em tradição, não em evidência. Então, assim, o jeito que os seus bisavós tiveram aula é o mesmo jeito que as pessoas têm aula hoje. Mas as pessoas, o mundo, o jeito de pensar, as necessidades, todas mudaram. Mas a forma de se ensinar não mudou. E as que mudam são as que fazem as coisas experimentais que não sabem se funcionam ou não. Isso aqui é um ponto meu, não é do Lucerno. Ele dá um exemplo que eu quero deixar como exemplo aqui para vocês verem como não existe uso de evidência científica. Gente, se você sabe qualquer coisa, você não precisa saber muito, você sabe assim, 1% sobre neuroplasticidade, que é a habilidade do seu cérebro de formar novas conexões, você sabe que que na educação infantil, quando o seu filho é menor, quando a criança é menor, ela tem mais, ela vai aprender, vai formar conexões com menos esforço possível. Então, assim, quanto mais cresce, menor a neuroplasticidade. Certo? Estamos juntos nisso. Então, o certo aqui, se você vai fazer uma intervenção na educação especial, se você vai fazer intervenção com autistas, por exemplo, para que eles desenvolvam a fala, desenvolvam habilidades sociais, etc., vamos lá, Bia que não é da área, não era da área de cognição. Vamos lá. Você troca um milho? Não. É melhor fazer intervenção, considerando a neuroplasticidade, na educação infantil ou na educação fundamental? Valendo! Mas as escolas, sabe o que a educação diz? O que se aplica no mercado hoje em dia? Não existe discurso. O discurso atual é de que não precisa de educação especial para infantil. Não precisa. É isso que eu tenho para dizer. Então, gente, se qualquer pessoa, se você sabe o mínimo de evidência científica, estou aqui com a Bia para provar, ela não é da área de cognição, ela só Não me escuta sou. falar bastante. É óbvio que se você vai fazer uma intervenção, tem que ser na educação infantil, tem que ser o mais cedo possível. Mas não é o que se diz na educação. Por quê? Porque não falam em evidência. E aí, a educação atua muito em pseudociência. O que é uma pseudociência? Ela tem cara de ciência, tem roupa de ciência, tem maquiagem, é bem isso, é uma maquiagem de ciência, mas não é. A pessoa vai escrever um livro. Ah, Giovana, mas tem um livro sobre isso. Gente, livro não quer dizer nada. Eu posso escrever um livro sobre como fazer o aluno ajoelhar no milho, faz ele aprender melhor. Eu posso escrever um livro sobre isso e publicar. Isso quer dizer que não é verdade? O papel aceita tudo, Não. gente. O papel aceita tudo. É muito bom escrever livros, ler sobre livros. Eu uso livro para estudar, mas o melhor é se atualizar. E eu vou deixar só esse último comentário. O melhor é se atualizar por periódicos, porque periódicos têm revisão por pares. Então a pessoa não pode publicar o que ela quiser. Tem um grande filtro até ser publicado. Eu mesma comecei a escrever um artigo em outubro ou novembro do ano passado, terminei em março. Ele nem foi revisado ainda. Até publicar, gente, eu vou levar uns 2 anos, eu acho, até conseguir publicar o meu artigo. Então, assim, é isso. Não. Opinião especialista, tipo, ai, o especialista disse, baixo grau de evidência. Tá num livro, não é nem evidência, depende muito da fonte. E então, se você souber, quiser mais ouvir falar sobre educação com evidência, principalmente se você quiser falar sobre, escutar, né, sobre educação especial, eu recomendo o Lucelmo Lacerda. Ele tem canal no YouTube, ele tem perfil no Instagram, porque ele fala de educação baseada em evidência. Então, eu deixo aqui a minha recomendação. O episódio dele no podcast do Wesley é fantástico. Eu, Muito são bom. quase são 2 horas e meia que eu escutei assim, sem nem reparar. Bom, gente, é isso. Então, os meus pontos são: não existe valorização da educação no Brasil.
as pessoas falam, mas não agem como se fosse importante, e não tem uso de evidência científica. É tido como demoníaco, evidência científica na educação. Sim. É isso. É, e os meus pontos foram sobre: não adianta nada você ficar achando que metodologia é milagroso e mágico. Você tem que se envolver na educação da criança que está sob sua tutela. Tem que se envolver na educação. Você tem que decidir o que você quer para essa criança, para você entender onde está a educação, que tipo de educação você vai colocar. E, principalmente, você tem que entender quais são as consequências a longo prazo do tipo de educação que você vai colocar na vida desta criança. Lembra que educação não é só colocar na escola e chegar no prézinho e aí pensar numa outra escola para a primeira série. E aí, quando chega na quinta, você pensa em outra escola para o fundamental 2. E aí, quando termina o fundamental, você pensa em outra escola para o ensino médio. Não é assim que se pensa em educação, tá? Você tem que pensar qual é o projeto educacional que vai existir na vida daquela criança. Quais são as coisas que essa criança vai ter acesso no futuro. Então, esse é um ponto. E o segundo é que a formação dos professores é triste. Triste. E, consequentemente, que destreza. A gente vai ter professores, né, complicados no mercado. É isso. Bom, gente, a gente poderia fazer esse vídeo parte 1, parte 2, parte 3, parte 4. Isso que a gente já falou dos desafios curiosos na educação dos adultos, hein? A gente só falou em educação geral. Eu acho que é um post, é um pra gente fazer. É um pra gente fazer. É, vou até anotar. Enfim, gente, deixa sua opinião. É muito importante a gente trocar ideias sobre educação. Pensa, comenta com a gente o que você faz para valorizar a educação mesmo, porque todo mundo ou é aluno ou é professor. Não existe uma pessoa que não foi ou deveria ser aluno, ou pelo menos em alguma parcela da população que é professor. Uhum. Então, o que na sua vida você faz de valorização da educação? Vamos pensar. E vejo vocês, muito obrigado, né, quem escutou até aqui, vejo vocês no próximo episódio. Até mais!